Gravando. Olha pra câmera. Vai. Legal. Vai. E essa touca? Vai! Ah, não foi. Eu já tô. Não. É pra eu tomar um susto. Peraí, peraí! Vai. Gravando. Não deu. Não, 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 não. Peraí, faz de novo, rápido. Gravando. Gravando. Esbarrou. Psiu. Gravando. Vai. Vai, ele não foi. É, ele falou gravando? Então vai, vai, vamos então. Gravando. Vai.
direita pra frente. Aí. Corta! Seu rico! Não! Seu Vinícius! Um, dois, gravando! Já! Olha pra frente, assim. Preparado. Conta até dois, hein? Gravando. Acho que não, hein? Espera. Segura aí, ô Jackson, você já vai entrar. Gravando. Parados. Gravando. Não. Gravando. Jackson. Corta. Ó. Preparado? Vamos lá. Um, dois, três. Gravando. Corta. Parando. Atenção, múmia. Gravando. Corta. É. Sweetie Belle and I want to play. Hello, I'm Rarity and I have to work all day. So can I work with you and help you a lot? So sorry I'm busy, so please keep your mouth shut. Do you still hate me? I don't. Can you play with me? I can. Can we do something right now? You can, I can, we can, we can. No, sweetie, what have you done? I just wanted to have fun. Of my life. Hello there, Rarity, I'm with Applejack. I'm so sorry, but may I have my sister back? I'm not your sister anymore, I have said. My sweetie Belle, no answers, not to me, you're dead. I promise to be nicer, I don't believe you, liar. How about we do something else? Doing what you want, dear, right? How about we'll race together in a sisterhood social? You can forget it. You need more.
agora que o Mali ataca a gatinha. A gente também tem que vestir isso agora? Agora não. O Jackson já tá entrando em pânico. Não, eu quero fazer coisa. Parece a morte. Eu nunca fui fazer coisa. Mas essa é a intenção. Eu nunca fiz cosplay. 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 Ó, aqui não vai funcionar não, tem árvores. Deixa ele com a unha. Mas já conseguiu a cola? Já. Com essas unhas aí, olha não. Já. Não. Calma, depois. Tá bonitinho, tem a máscara. Seguro que tá ventando já, isso voa. Ó, fica legal no sol. É que não tá sol, porra. Ah, sol, ó. Já tá bonitinho. Ele, já tava quebrada. Ah. Tá bem reto. Tá valendo. Para aí, amor. Ah, é, ficou torta. Ah, saiu. Saiu uma no chão. Mas eu acho que... Não vai dar muito certo, não. Eu também acho que não vai, não. Vale a tentativa. Pra essa cola. Eu tô tentando. Eu acho. Deixa eu ver. Mas granada, você vê assim. Tá brilhosa as unhas, né? Faz assim, Rafa. Florescente. Peraí, falta uma. Falta uma, falta os dedinhos. Eu sou muito mole pra fazer isso. Caiu o capuz. Não, pera. Aqui. Karma, Mali. Esse Mali tá muito mal educado. Tem um fio com cuidado no capô. Como se a minha avó enfiar. Tira uma foto minha com o Mali, por favor, como se fosse monstro. Também quero. Mas olha pra frente, tá? Foi sempre. Não, ali, ó. Aqui, nessa frente. Isso aqui. Isso fica assim. Também quero. Ai, Jesus. Mantenha aquela mesma cara. Isso. Essa fisionomia eu gosto bastante. Isso, tem isso aí. Tem uma luz em cima de você. É, eu acho que o sol pegou você. Pegou muito. Vem um pouquinho mais pra frente, Mali. Isso, assim, isso, aí, agora você pode fazer essa mesma cara de assustado olhando pra cara dele. Isso, um, dois, três. Isso. Olha só que bonitinho. Deixa eu ver. Minha pedra trabalhando as luzes do fundo. O problema é que ele não enxerga, né? Aí não ia ser muito legal. A minha ficou um pouco... Ficou bem fácil, né? O povo tá passando olhando. Deixa eles olhar. Isso, agora ele fica assim... Ah, ficou. Parece agora um monumento, né? É. Ele vai trabalhar na rua. Mexe, Rafa. De estátua. Rafa? Dá uma moeda que ele mexe. Eu fico muito. Pronto. Isso. Ó, então a gente vai gravar. Primeiro você aí, né? Levantado com a mão. Ah, isso, com a mão. Com a mão na mão é foda, né? Mas é isso, exatamente. Você olha pra câmera. Olha pra câmera? Não, você olha pra câmera. Eu estou ruim. Ruim de português hoje. Mas ó, você olha pra cá como se você estivesse deitado aqui também. É. O seu corpo estivesse aqui, você olha. Você chegou a filmar? Segurando. Por quê? Não, ainda não. A gente não chegou a filmar. Isso. Tô. Então, estamos na casa do Jean e estávamos gravando como agora? Ai, não, tá, beleza, valeu.
Manda mensagem. Porra. Porra. Era pra mandar. Manda mensagem, né, cacete? Vai, vamos de novo. Improviso dos pedreiros. Você tá gravando? Tô. Então você tem que gravar o discurso do improviso do pedreiro, isso é muito importante. Vem, Guilherme, na porta. Na porta.